Olha aí, olha isso! Não, eu falei, ah, tô falando, o cara tem... Os caras pegam ele pra ser retardado. E aí, galera? Que mentira, cara. Seu lixo de merda! Porra! Calma, mano, vai tomando. Tem telhado. Tem como, não tem uma arma, não tem uma frente. Ah, filho do bastardo! Vai, mano! Menos um. Sabia.